Oi, gente. Status ainda verificando como tudo vai ser em termos de luz, essas coisas. Eu tô fazendo um teste dentro do meu closet para ver se a luz é boa, para ver como é que funciona. Eu tô com algumas luzinhas aqui. Também quero ver que lado da câmera que fica melhor. Enfim, quero ver se eu fixo um lugar para fazer os vídeos, tá, gente? Esse vídeo é vídeo de teste, vamos ver como é que sai a luz e tudo. Mas enfim, vamos que vamos. Esse vídeo é rapidinho, na verdade, é só para falar, é outro materno, para falar um pouquinho sobre como tá sendo aí a interação entre a Elisa e a Alice, né? A Elisa, para quem não conhece, é a minha penúltima. Que vai fazer 3 aninhos agora em fevereiro, a Elisa. E a Alice é a minha chaveirinho aí, que eu já inclusive fiz um vídeo apresentando e tudo, que tá com 3 meses, vai fazer 4 meses, dia 26. Vai fazer 4 meses. E é isso, gente. E eu quero, na verdade, falar um pouquinho sobre como tá sendo mais a interação entre a Elisa e a Alice do que os maiores, né? O Nicolas e o Thomas. O Nicolas e o Thomas já são maiorzinhos, já um tem 11, o outro 9. Então não tem muita, na verdade, muita coisa com que falar com relação a isso, porque eles já são bem maiores, né? É mais realmente para falar em termos do dito, né, que todo mundo fala, ciúmes, né, com relação a Elisa e a Alice. Eu quero deixar muito claro, na verdade. E isso, eu acho que eu até já fiz um vídeo e eu vou deixar aqui. Não vou me esquecer dessa vez, que eu sempre falo que eu vou deixar aqui embaixo o link e sempre acabo me esquecendo, mas dessa vez eu não vou esquecer. Eu fiz um vídeo sobre ciúmes entre irmãos, é o nome do vídeo, e eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês verem. Já faz algum tempo que eu fiz, acho que faz mais de 2 anos. De um ano. Dois não, faz mais de um ano. Então eu falei um pouquinho como que a gente lida com esse tipo de coisa, como que é a família, o que a gente acredita e tal, com relação a ciúmes entre irmãos. Então, na verdade, eu quero só fazer um update com relação a Elisa e a Alice. A gente costuma não falar, primeiro de tudo, a gente costuma não falar essa palavra, ciúmes, a gente não fala, né? É o modo que a gente usa para que não seja. Porque muitas vezes o que acontece é que há tanto uma preocupação com relação a isso dos pais, que acaba que os pais, e como é uma ideia nossa, né, a gente pensa nesse sentimento. Como a ideia mais nossa, existiu sempre uma preocupação minha com o Paulo de ser uma coisa da nossa cabeça, de ser uma coisa nossa. Porque às vezes a pessoa se preocupa tanto com isso que começa a falar para a criança: ah, não tenha ciúmes, ah, não fique chateado, não vá ter ciúmes. E começa a falar tanto a palavra e começa a tensionar tanto esse assunto na vida da criança, que às vezes a criança nem tinha essa pretensão de ter isso. Ou se teve em alguns rápidos momentos, foi uma coisa tão natural e passou às vezes tão rápido que a criança nem para pra pensar muito nesse sentimento. E se a gente começa a tensionar e a falar muito sobre isso, a gente acaba dando margem à criança a dar mais atenção a esse sentimento e logo a sentir mais do que sentiria se fosse tratado, na verdade, de uma forma normal e nem se comentasse sobre isso. Entende o que eu tô falando? Então, às vezes, por exemplo, deixa eu tentar fazer um exemplo aí bacana, sei lá. É igual em casamento, por exemplo, tá? A gente casa, né, com a pessoa e às vezes, sei lá, a pessoa tem algum emprego, né, que lida muito com o público e às vezes tá tão tranquilo o relacionamento entre os dois, eles estão se passando tanta segurança um pro outro e daí começa a vir de fora e começa a perguntar pra pessoa: mas você não sente ciúmes dela? Mas você não sente ciúmes? E às vezes é tanta pergunta que faz que a pessoa começa: meu, mas será que eu deveria ter sentido ciúmes? Será que daí a pessoa começa a matutar sobre aquele assunto e daí começa, quem sabe, a sentir: não, mas realmente, talvez eu tenha que sentir ciúmes,
Porque olha como ele, né? Nossa, mas ele tá tão o tempo inteiro, né? Lidando com o público, e são tantas mulheres bonitas que ele vê todo dia, né? Talvez eu deva sentir. Aí, um sentimento que às vezes nem tava, e que ele tava passando segurança para ela passando segurança. Às vezes já tava uma mútua segurança bacana, às vezes as amigas dela começam, mas você não sente ciúmes? Mas não sei o quê. Ai, eu sentiria ciúmes. Aí a pessoa começa, não, mas peraí, será que eu devo sentir? Talvez eu deva sentir. E daí a pessoa começa a sentir. Entende onde eu quero chegar? Então, assim, e é isso que a gente acredita que seja um pouco essa questão de ciúmes entre irmãos. Às vezes é uma coisa que o adulto começa a tensionar tanto, a falar tanto, que a criança, não, mas peraí, se eles estão falando, então é um negócio sério. É óbvio que é tudo muito subconsciente, né? A criança não tem toda essa consciência. Né, para falar não, se eles estão falando é porque tal. Não, mas no subconsciente a criança às vezes a criança é muito mais inteligente do que a gente imagina, subconsciente, né, no subconsciente dela, que ela começa a não, mas talvez o papai e a mamãe estejam falando tanto, talvez eu deva sentir, talvez. E daí realmente aquele sentimento começa o que às vezes era para ser só um momentinho ou outro, coisinhas rápidas do dia a dia, acaba sendo muito maior e talvez muito mais sofrido e traumático do que seria se simplesmente não se falasse sobre o assunto ou não comentasse sobre isso. Então é isso que eu quero chegar, na verdade, é nisso que eu quero chegar. Só um minutinho, tá, gente? Que a Elisa tá me chamando lá. Voltei. Na verdade, a Elisa tava ali na sala e ela começou a chorar. E eu não sei se o Paulo tava, porque o Paulo tá trabalhando e ela tá na sala com os irmãos mais velhos, né? E ela começou a chorar. Eu falei: Meu Deus, o Paulo tá trabalhando, eu vou lá ver o que tá acontecendo. Então, mas na verdade tá tudo certo, é ela que tá pentelhando. E a bebê tá dormindo no berço, aqui pertinho. Enfim, então o que eu queria dizer é que às vezes nem há um sentimento assim tão grande, sabe, até o pai e a mãe ficar falando e ficar comentando e ficar dando muita atenção, sabe? Então é nisso que a gente acredita. Se eu falar para vocês que não teve ciúmes nunca em nenhum momento, eu vou estar mentindo. Nunca falei sobre isso. Então nunca falei, ah, você tá com ciúmes? Ou, ai, não sinta ciúmes. Ué, nunca. Essa palavra ciúmes a gente deletou ela. A gente não fala. A gente fala qualquer outra coisa, mas a gente não fala essa palavra. Assim, teve talvez um ou dois momentos que eu percebi que a Elisa estava querendo um pouco mais de atenção, porque tava uma atenção para Alice. Então teve aí um momento, por exemplo, na amamentação. Só que para mim, gente, é lógico que tem que esse tipo de dica que eu falo e de vídeo que eu falo tem que ser muito adaptável, né? Porque a minha realidade é diferente da realidade de várias pessoas, né? De várias mamães aí que estão assistindo o vídeo. Eu, graças a Deus, a minha realidade é uma, eu tenho ajuda completa do meu marido, total. Ele é um pai, além de estar presente como esposo, ele é um pai super presente, assim, super, tipo, não caberia como ele ser mais presente do que ele é, entendeu? Não teria nem como, sabe? Mas enfim. Então, assim, ele é muito presente. Então, assim, o tempo todo. Fora que agora ele tá trabalhando de casa, então ele é muito mais presente do que, né, do que a maioria aí, enfim. Cada um tem os seus, né, os seus perrengues aí, as suas realidades diferentes. Mas, enfim, então eu tenho essa possibilidade, né? Então, quando eu via. Óbvio, mas isso, na verdade, vocês podem aí fazer, quem às vezes tem uma mãe próxima. Ou, né, uma tia que também tá junto, né? Às vezes dá pra até fazer essa mesma coisa com um outro parente que também ama e que também tá próximo ali, né? Por exemplo, quando eu via que ela tava se sentindo, né, incomodada, por exemplo, por eu estar dando de mamar, né? Eu agora nos primeiros meses é livre demanda, então a hora, o tempo inteiro eu tô com a bebê dando mamar, o tempo inteiro, né? Então, assim, às vezes ela, por exemplo, queria um colinho, ela fala. Às vezes eu me preparo para dar mamar, sento no sofá e começo a dar mamar, mãe, queria teu colinho. E daí, assim, das duas, uma. Ou eu manejo aqui, por exemplo, ponho o bebê para esse lado e abro espaço na minha perna e peço que ela deite
na minha perna e ao mesmo tempo que eu tô dando de mamar, eu começo a dar carinho pra ela ver que ela não perdeu o meu carinho. Entendeu? Que eu só tô ali fazendo uma coisa, eu sempre explico muito bem pra ela que esse é o jeitinho, ela foi assim, que sabe, quando ela era bebê, ela também mamava no peito, bababá. Eu explico muito bem pra ela essas coisas. Fora que quando eu não consigo então manejar, né, nesses termos, em dar mamar de um lado e ter ela do outro fazendo bastante carinho, às vezes eu peço ajuda do Paulo. Eu falo, às vezes o Paulo tá fazendo alguma outra coisa, eu falo, né, ai, mas vai lá pedir o colinho do papai, vai lá que o pai vai te dar colinho, o pai vai te dar atenção, né, quando é um fim de semana também que ele tem mais disponibilidade. Ah, vai lá, vai lá. E eu jogo bastante pro pai. Aí acaba que ela, ah, vou lá então. E ela vai, vem papai. Daí acaba que o pai dando tanta atenção, tanto carinho, que ela nem se lembra mais que eu tô sentada no sofá dando de mamar pra Alice, entendeu? Então assim, então foram esses pequenos, né, que não duram aí 10 minutos, porque eu já consigo resolver de uma forma rápida, para que se caso aquele sentimentinho que veio ali comece a querer crescer, tal, tal, eu já, puf, corta, entendeu? Então, ai mãe, queria ter o colinho agora, porque você tá de novo com a Alice no colo. Ai, minha querida, então vai lá pro teu pai, né? Corre lá que o pai tá querendo te dar beijo e não sei o quê, sabe? Pronto, ela já corre, né, pro pai, e o pai já começa a encher ela de beijo, já começa a encher ela de atenção, começa a fazer brincadeira com ela, começa a fazer cosquinha e pronto. Acabou, entendeu? Ela nem se lembra mais que ela tava, sabe, querendo o meu colo justo na hora que a bebê tava mamando. Então, assim, foram esses pequenos. Outra coisa, ela tá com uma mania meio chata de deitar no, a gente chama de bodoquinho. Eu não sei da onde veio isso, mas a gente inventou o um nome que é o bodoquinho. Mas na verdade é o bebê conforto. É porque acho que é muita palavra, bebê conforto. A gente juntou tudo e fez uma palavra só, bodoquinho. Então, assim, se em algum vlog vocês verem, ah, pega lá o bodoquinho, é o bebê conforto, tá, gente? Então, ela agora tá com mania de deitar no bodoquinho da Alice o tempo inteiro. Então, eu tiro a Alice, ela, puf, vai lá deitar. E ela quer que a gente. Porque quando a Alice tá no bodoquinho, eu começo a cantar uma musiquinha e a balançar, né, o bebê conforto, que ele tem nessa possibilidade de balançar. E ela às vezes pede, ah, mãe, canta aí, balança. E eu com o pé mesmo, com a Alice ali mamando, eu com o pé ali embaixo, consigo, né, sentada, consigo fazer o movimento ali do bodoquinho e canto tranquilamente. Na, né, que é uma música que a gente sempre canta pra Alice quando tá dormindo, eu começo a cantar pra ela. E ela fica, ela deita, ela já dormiu uma vez no bodaquinho. E assim, eu costumo levar como uma coisa tranquila, não proíbo ela, entendeu? Pensar muito nisso, tentar ver se realmente precisa, não precisa proibir ela de ir pro bebê conforto. Ela tá, que ela tá grande, o bebê conforto fica meio estranho, né? Mas é a maneira que ela pensa, ah, a Alice pode, por que que eu não posso? E por que que ela não pode mesmo, entendeu? Não tem problema. Então, assim, eu deixei aberto para que ela brincasse com o bebê conforto quando a Alice não tá, justamente para que ela não endeusasse aquele espaço como o espaço da Alice e começasse a sentir que a Alice tem coisas que ela não tem, entende? Porque a Alice já tem o berço, a Alice já tem o mamar da mãe todo o tempo, entendeu? Então não há necessidade de eu fazer com que o bebê conforto seja mais uma coisa que é só da Alice, entendeu? Então assim, quando você analisa o que a criança está pedindo, faz uma análise e pensa, será que, né, não é bom deixar? Deixa! Ah, mas tem 3 anos, vai estragar o bebê conforto. Não, não vai estragar, entendeu? Ela não vai ficar tanto tempo, você não vai carregar ela com o bebê conforto a ponto dele estragar. Deixa ela só tá sentando e só tá, sabe, enfim, brincando. Não vai fazer grande diferença, entendeu? Pra ela vai fazer e você proibir daí. Então, assim, são coisas no dia a dia que dá pra manejar, pra que aquele sentimentinho, sabe, na hora que, será que ela tem um pouco mais que eu, não aumente e não vire uma coisa muito grande. Então, na verdade, foi só essas duas coisas que apareceram durante o dia aí, realmente de atenção do colinho, que eu já empurrei pro pai, ou empurro pra avó, ou empurro na hora, assim,
E ela, ou quando eu consigo manejar, né, ali em termos de espaço, eu ponho a bebê um pouco mais pro lado e falo, não, deita aqui com a mãe e tal. Ela deita no meu colo e eu consigo dar de mamar e fazer carinho nela ao mesmo tempo. Então, assim, é realmente manejável. Eu acho que não é uma coisa que você tenha que pôr atenção. Eu realmente acho que falar a palavra não precisa, não há necessidade. Ai, tá com ciúmes? Ai, não sinta ciúmes. Não fala ciúmes, entendeu? Não comenta. Tenta fazer uma coisa bem natural e quando você perceber que tá, tenta na hora já contornar, já dar uma opção. Porque a criança é muito de opção. Se você der uma outra opção, ela já esqueceu. Entendeu? Ela esquece muito rápido das coisas, entendeu? Então, se você percebe ali um momento que ela possa sentir ciúmes ou que ela possa sentir alguma coisa que não é bacana, na hora reverte a atenção dela pra outra coisa. Olha aqui, meu amor, olha aqui, vai lá pegar as massinhas. Tipo, começa a mover a atenção dela pra outro lado e já tá, sabe? Já é uma coisa que ela vai conseguir, na verdade, nem pensar sobre isso e você não vai ter grandes problemas sobre essa questão dos ciúmes aí. Outra coisa também é que a minha sogra às vezes vem e eu coloco a bebê num cantinho para dormir, no bebê conforto, e deixo. E o que às vezes acontece? A minha sogra vira, pega a cadeira, senta do lado da bebê, né, no bebê conforto, e começa a fazer gracinha. Ai, nananã, e começa, oi, que coisa mais linda, oi, e começa a conversar. E às vezes, como a minha sogra vem só de vez em quando e a Elisa gosta muito de brincar com ela, às vezes a Elisa vai ali e começa a ficar olhando a cena. Eu já peguei umas duas vezes isso acontecendo. E começa a olhar aquela cena. E a minha sogra, né, dando atenção para bebê, fazendo, né, e a Elisa ali parada olhando, esperando, entendeu? Aí nessa hora eu já. Maureen, né, que é o nome da minha sogra. Já, Maureen, não quer, né, ver a Elisa aí rapidinho? Deixa eu pegar o bebê, vou pôr ele lá no berço pra dormir e tal. Eu já tiro aquela cena ali, porque às vezes a sogra não se dá muito conta, né? As pessoas mais antigas não têm essa, né, pegada assim rápida. Por isso que às vezes, antigamente, se tinha muito ciúmes, né, um do irmão do outro, talvez. Porque não se dava muita atenção a isso. Então, quando eu vejo realmente, porque ela realmente não tem a sogra todo tempo, a minha sogra o tempo todo, né? Que é a avó dela o tempo inteiro. Então, quando ela tá aqui, é interessante que. Até porque a bebê, ela dorme praticamente o dia inteiro. Então, não há necessidade da minha sogra dar tanto atenção. Olha, tal, dá um cheiro, dá um beijinho, mas já tá. Não precisa toda a atenção da avó tá na bebê, até porque a outra mais velhinha aqui gosta da atenção, que gosta de brincar, vai se sentir meio estranha. Então nessa hora eu já, como eu tô sempre perto, eu já manejo, já pego o bebê, boto no berço para dormir e daí já deixo a minha sogra disponível para ela, entendeu? Então são coisas que você tem que ver e já se adiantar. Tipo, você vê a cena acontecendo, adianta e pra já cortar. Então assim, não tem problema. Eu resumindo, aí o vídeo ficou super longo, mas não tô tendo problema desse tipo. Quando eu percebo que posso já ver algum problema, eu já corto, já, sabe, mudo e já resolvo a situação antes de ter. Não falo sobre isso, nem falo a palavra pra ela, pra não ter atenção nisso. E, gente, tá sendo ótimo. Ela tá sendo muito carinhosa, ela brinca, ela beija, ela canta pra Alice. Então, eu dou atenção nisso, né? Ela te ama, eu falo muito isso. Eu falo, Alice te ama, meu amor. Alice te ama. Falo pra ela que a bebê ama ela, que ela é muito pequenininha e ela ama todo mundo e ama ela. Então, eu boto muito nesse sentimentinho dela, que a bebê ama muito ela. E põe atenção para essas coisas positivas. Não põe atenção para as coisas negativas como ciúmes, entende? E é isso, gente. Vou procurar aí fazer. Vou tentar ver se eu faço vlogs agora. E vamos ver se esses layouts aí que eu tô fazendo aí de vídeo vai ficar bacana. Quem ainda não se inscreveu no meu canal, eu convido a se inscrever. Tem muito mais vídeo, não só materno. E é isso, obrigada e até o próximo vídeo, gente.